Bem, pessoal, após ter passado a Smart Resina, uma proteção bacana, fiz a diluição agora do Aqua Zero, tá? Agora eu vou usar o Aqua Zero nesse paredão aí, tá? Então a primeira demão aqui já diluída, vou jogar com o compressor e depois eu entro com a segunda demão já na cor, beleza? Bem, pessoal, finalizado aí a fachada. Olha para vocês verem como é que ficou. Laranja Aqua Zero, cinza mais claro Aqua Zero, cinza mais escuro Aqua Zero. Tá aí, ó, terminado a fachada junto com o portão, tá? Olha aí, ó, totalmente com Aqua Zero. No segundo vídeo, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês o poder dessa tinta aí, Aqua Zero, é impermeabilizante, uma tinta emborrachada. Ela, eu vou estar jogando água para vocês verem, tá? Aqui no momento a gente diluiu ela pouquíssima coisa para estar passando aí, beleza? Olha aí para vocês verem, Aqua Zero. Precisou, pessoal? www.escutovelho.com. E tem aí, ó, pessoal, o meu cupom de desconto, Reforma Já BH5. Você tem um desconto bacana se não tiver em promoção os produtos da Dry Nails. Beleza? Tá aí, ó. Agora a chuva pode vir que não atrapalha mais. Pessoal, lembrando a vocês aí, acione o sininho para que chegue as notificações para vocês aí. Reforma Já BH. Agora a gente vai fazer todo o galpão lá dentro, mas porém com outra cor, ok? Então tá aí, ó, finalizado. Grande abraço a todos vocês aí, fiquem todos com Deus. Bem, pessoal, quando se usa coisa de qualidade, Aqua Zero, passamos todo aqui nessa parede, como vocês viram. E agora, esse é o teste principal. Olha aqui, ó. Isso aqui que é importante, tá? Produto de qualidade. Olha aí, ó. Posso jogar água à vontade, ó. Ó. Três tipos de cores aqui da Aqua Zero. Aí, ó. Ó. É isso aqui que é importante na sua obra aí, ó. Tá? Ó. Posso vir lavar a parede aí, ó. Totalmente protegida. Porque aqui tem uma contenção de água muito grande. O produto é esse, pessoal. Aqua Zero. Olha aí, ó. Ó. Não penetra, viu, pessoal? Aí, ó. Você tem totalmente a sua parede protegida. Ó. Ei, pessoal, agradeço a todos vocês aí. E dê seu like, contribui aí para o crescimento do canal. Precisou? www.escutovelho.com. E tem aí, pessoal, o meu cupom de desconto, Reforma Já BH5. Você consegue, se esse produto não tiver em promoção, você consegue um desconto lá bacana, Reforma Já BH. Olha aí, ó. Aí, ó. Aqua Zero. Acabou todos os seus problemas. Beleza? Grande abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus.
Então, pessoal, vocês param de palhaçada. Produto de qualidade tem nome. Aqua Zero. Após eu ter feito toda essa parede, olha aqui, ó. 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 Acabou todos os seus problemas. Não adianta outro produto. Isso aqui é uma tinta emborrachada. Aqua Zero, pessoal. Olha aí, ó. Toda a sua parede protegida, ó. Ó. www.escutovelho. Beleza?